Após um guarda municipal aplicar um golpe de mata-leão num ciclista, a prefeitura de Osasco, na região metropolitana, proibiu os agentes de usarem técnicas de estrangulamento nas abordagens. Vamos conversar com a Bruna Macedo ao vivo, porque ela vai trazer detalhes desse caso. Ô Bruna, a vítima ainda acusa os guardas de agressão dentro da viatura, é isso? Bom dia. Bom dia, Malta. Bom dia, Dalisson e a todos que acompanham a gente aqui no SBT. É isso mesmo. A vítima, que foi identificada como Gustavo Almeida, um ciclista, um rapaz de 27 anos, ele disse que foi agredido dentro e fora da viatura, inclusive. A história é a seguinte: ele contou na delegacia que estava indo trabalhar, ele é barbeiro, estava indo de bicicleta, passou por um calçadão ali na região de Osasco. Foi quando esses guardas, seis guardas, teriam avistado esse rapaz, dito a ele que naquele local não podia andar de bicicleta, pediram para ele se retirar com a bicicleta. Houve ali uma discussão entre eles e aí esse jovem, esse rapaz de 27 anos, alega que os guardas aplicaram um spray de pimenta no rosto dele, agrediram ele dentro da viatura e ainda levaram ele para um local, segundo palavras da própria vítima do Gustavo, onde os guardas ficam reunidos. Eram seis agentes, de acordo com as informações dele, que inclusive teriam o agredido bastante. Essas imagens aí que vocês observam agora na tela foram feitas, né, por populares que estavam ali na região, e nessas imagens dá para ver o momento em que os guardas aplicam esse golpe aí, que é conhecido como mata-leão. E aí a gente está vendo, portanto, os hematomas que ficaram nas costas desse rapaz. Esse rapaz, claro, foi levado para a delegacia, foi registrado um boletim de ocorrência, inclusive como desacato, e agora essa história precisa ser investigada, né, começa a ser investigada. Quais as circunstâncias dessa investigação nesse momento? A Prefeitura de Osasco disse que os guardas foram afastados dos cargos que eles ocupam e estão agora em funções administrativas até que a investigação seja concluída. Além do mais, houve a situação em que você citou aí no início, que a Prefeitura de Osasco, depois de observar essas imagens, depois de receber essa denúncia, inclusive publicou no Diário Oficial que está proibido a partir de agora que os guardas da região apliquem esse golpe que é conhecido como mata-leão. Portanto, agora na cidade de Osasco, isso não pode mais acontecer. Esse caso agora começa a ser investigado e os guardas, portanto, que aparecem nessas imagens, foram afastados aí das suas funções por enquanto até que esse caso seja concluído. O rapaz passou por exame de corpo de delito e agora, portanto, a gente precisa aguardar aí o final dessa investigação. Mas as imagens são bastante claras. Houve, de fato, ali uma agressão, né, Malta e Dalisson? Houve excesso, né? Inclusive, na semana passada, quando mostramos, olha a cena, como o rapaz ficou, né? E a imagem é muito clara, ainda bem que tinha alguém filmando, não há resistência por parte dele, ó. Você vê que ele está completamente ali, né, entregue à situação, só que são três, quatro guardas o cercam e começam a usar de extrema violência, ó. Ele até tenta se desvencilhar no primeiro momento, né? Aí houve a necessidade do uso da força, mas erraram quando usaram força excessiva. Vamos aguardar, portanto, o trabalho de investigação agora que seja imparcial, né? E que mude os protocolos. É isso que a gente quer. Não apenas a punição, mas a mudança na maneira de agir. Vale lembrar que numa abordagem como essa, né? O emblemático caso nos Estados Unidos do George Floyd, um rapaz que também é abordado pela polícia e que não consegue respirar num golpe que o impede, né, o asfixia no chão. Então, a necessidade de um protocolo e de segui-lo com rigidez é para evitar que uma abordagem que deva ser de rotina e com a razão da polícia de fazer uma abordagem termine de uma forma trágica com os policiais ou com os guardas, neste caso, sendo acusados de excesso que pode até tirar a vida de alguém. Obrigado, tá, Bruna, pelas suas informações. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.